mais uma morena. Tem esse nome em homenagem à matriarca Uifquenco Morena, que foi uma égua que deu muitas alegrias para o meu pai e para mim. E o Cláudio Amar comprou a figura, que é a mãe dessa égua, que vem da linhagem da Morena. Faltaria, eu acho, que tempo para falar de todas as conquistas da Morena, mas eu só vou dizer a linhagem materna dela, que é a Lua Cheia, que foi finalista do Freio e Registro de Mérito, a Xerifa, que é finalista do Freio, e a figura, que é Buenabrigo, nessa linhagem. A Morena está com prenhez positiva do Mais Um Numerário. E através dessa prenhez, ele vai juntar Morena e Tranquila, dois pilares da criação Santa Virgem.